Olá, eu sou Moze Emocionante. Tudo bem contigo? Se está tudo bem, inscreva-se no canal e deixe seu like. Vamos ao assunto de hoje. Ao meu sopeiro, meu companheiro de todas as batalhas, companheiro de muitas batalhas, assim é que é, ele não está grave. Não está grave, mas... Vem ter comigo. É, melhor não. Sofreu aí um pequeno acidente ontem, o meu companheiro, o meu sopeiro, o Fred Josias, mas está a recuperar, nada grave. Tá, um forte abraço aí, meu irmão, rápidas e melhoras. E tudo vai terminar bem. Atenção, não está grave. Não está grave, não. Mas sofreu aí um acidente e tal e tal. Esta coisa dos acidentes também não tão boas. Você mesmo com prioridades, alguém pode te cortar a prioridade e você ser lesado. Então, meu sopeiro, rápidas e melhoras para ti. Está aí a descansar um bocadinho e até breve. Também aproveita, sopeiro, né? Descansar um bocadinho a bebida, uma semana, duas pelo menos, né? Porque não é logo, não é? Aproveita, só dá uma paragem de duas, três semanas, quatro, um mês. Descansar o scotch um bocadinho, então, sopeiro, melhoras aí, pelo menos fazer 7 dias, hein? 7 dias, pelo menos, que é para próxima segunda abrimos um champanhe para comemorar. Mas bate 7 dias, aproveitar agora, repousar um bocadinho, hein? Então, rápidas melhoras aí, meu sopeiro aí, o Josias. Ok, vamos lá, vamos lá, vamos lá, vamos lá,